Pessoal, estamos aqui com o nosso Vitrine Indie, nosso programinha aqui, terça-feira. Estamos aqui com o Aritana, que foi o nosso pioneiro aqui, depois de uma certa discussão. Ele foi nosso pioneiro aqui no Vitrine Indie. E estão aqui de volta agora com o jogo completo, a equipe inteira aqui. Vai se apresentando aí primeiro, Persis, está aqui. Boa noite, Persis. E aí, pessoal, boa noite. Meu nome é Persis, é meu nome mesmo. Eu junto com meu irmão, a gente resolveu fazer o jogo. Eu sou formado em economia, mas lá no começo da equipe eu já não gostava do que eu fazia, então resolvi virar desenvolvedor de jogos. Meu irmão também tinha essa vontade, e o nosso primeiro jogo é o Aritana. Então, esse é meu. Só pra começar, agora vai vocês. Então, daí eu tenho o Rafael também que tá aqui. E aí, galera? Meu nome é Rafael. Rafael, ele é o Surox do grupo, a gente tava discutindo isso aqui antes. Então, ele é o chato do grupo. Eu sou o cara do 3D. Eu faço as artes 3D do jogo. Ou fiz, que já acabou. Graças a Deus, né? Agora vocês já estão livres aí pra partir pro próximo. Partir pro próximo de muitos aí. E tem o Victor também. Oi, e aí, galera. Boa noite aí. E aí? E eu sou o cara que faz tudo que faz som no jogo, sou eu que fiz. Inclusive as vozes do Aritana, você é ou não? Inclusive as vozes, tudo, até a Olha. voz Mapinguari. Do boss, é do Mapinguari, sou eu também. De uma forma meio Fantástico. mascarada, mas sou eu. Spoilers aí. E tem também o Ricardo que não está. Ele bebeu muito e teve que sair, coitado. Tá de Mas ressaca ele aí. já volta. Já volta, né? Então fala aí, galera, como que foi aí a ideia de vocês fazerem o jogo aí? Da onde surgiu? Por que índio? Por que arpia? Por que Mapinguari? Pode começar aí. E vamos lá, então meu irmão podia falar melhor, mas aí eu começo. A Você fala primeira bem, coisa. Persis, manda ver. Liga. A primeira coisa, quando a gente foi pensar no tema, na verdade, a gente não pensou em fazer um índio. Mas a gente queria trazer um pouco, assim, quando a pessoa olhasse o jogo, lembrasse um pouco do Brasil de alguma forma. E uma das formas que a gente encontrou, apesar da gente sofrer muitas críticas, foi a floresta e a nossa riqueza da floresta amazônica, né? Não que a gente queira ligar o jogo à floresta amazônica, mas partiu daí. Então a gente partiu para alguma coisa ligada à floresta, e a gente queria começar com um jogo onde a dificuldade não fosse tão alta como, por exemplo, fazer um FPS ou alguma coisa mais difícil. Então a gente optou por um jogo de plataforma, e o índio acabou vindo naturalmente. Assim, a gente pensou em uns seres da floresta, seres do mato, seres fantásticos, mas o índio, a gente pensou, pô, o pessoal da cultura japonesa, os japoneses, eles pegam a cultura dele e fazem um monte de coisa legal em cima. Então, ao invés da gente tentar mostrar o nosso índio como simples, a gente falou, pô, vamos transformar o nosso índio em alguma coisa tão interessante quanto os japoneses fazem com a cultura deles. E o Aritana é isso, tipo, pô, as coisas do índio, elas são legais, você conseguir dar uma cara de jogo pra elas, você consegue um resultado bacana. Esse foi o começo do Aritana, assim. Entendi. Só pra avisar aí, o Surox ficou meio. Doeu meio a bunda dele aí, eu senti. Que eu esqueci de falar que ele tá aí. Mas o Surox, ele, na verdade, tem que avisar que ele não estava na semana passada, que é a obrigação dele estar aqui, que ele é staff do programa. E eu que peço desculpas aí a todo mundo pelo Surox não estar aqui. Inclusive, deu um monte de pau na passada, né? É, Tava mas aqui. acontece, acontece. Então vou começar a jogar esse Aritana aqui. Esse jogo desse índio lindo. Posso, antes de você começar, você pode ir no opções, tem um negócio bacana pra Ah, mostrar. deixa eu.
Ah, eu vejo os créditos também, né? Ah, a gente vê o crédito depois. Por quê? Por que vê o crédito? Ah, vai no opções. Vou no opções, fica sossegado. Tem as opções do começo do jogo, não opções dentro do jogo. Não, mas tá, se liga. Tá, eu saí do jogo, carai. Não, tá bom, não sai não, pode ir. Segue, não, vou sair do jogo. Eu sou teimoso, agora eu não. Agora eu quero. É, como vocês viram, o. Opções, pronto. Tá aqui, opções. Pode falar. Vai demorar um pouco pra você ver aí, Percy. Fala pra mim. Ah, então. O mais bacana na opções aí é que muita gente reclamou. E, é um jogo em inglês. E, meu, o jogo é em português. Tem opção de pôr em inglês. Isso é uma coisa. A gente sofreu muita crítica e, meu, o jogo foi feito em português. E tem um inglês, sabe? É bom deixar isso claro. Pra gente parar de sofrer esse tipo de crítica de, a gente só pensa nos gringos. Na verdade, não. A gente pensou do jogo brasileiro mesmo. Foi o nosso primeiro target. Então esse é o ponto da opções, sabe? Já tô deixando claro aí a nossa intenção. Mas, cara, esse negócio aí você não pode escutar essas críticas, não. É só pau no cu que acredita que essas coisas aí. É, só pau no cu mesmo. Você devia deixar, viu? Só em inglês, inclusive. Ô, Rink, peraí. Ô, Rink. Viu? Mostra a última opção de gráfico lá. Ah, não mostrei. Depois eu mostro, caralho. Porra. Já comecei o jogo aqui, ó. Quero ver a história do Aritana, caralho. O pai do Aritana tava não na... Não dá pra você pôr o som, né? É tão boa a música. Dá pra pôr, sim. Põe essa música muito boa. Então, na verdade, o pessoal tá escutando. Vocês que não podem escutar apenas, é o mundo do Surox aí. Desculpa, gente. O pessoal tá escutando o som, sim. Caralho, cadê o... Tá, o pessoal tá escutando o som, eu acho, né? Tá escutando o som. Então a história é o seguinte, o pai do Aritana é... Ele não é o pai, não. Ele tava... Eu vou contar a história do Aritana, cara. O pai do Aritana tava dormindo na rede e ninguém conseguia acordar o pai do Aritana. Aí o vô do Aritana, que tem uma loja de piercing e tem um... Ele chegou e falou assim, ó, rapaz, tem um guaraná bom lá naquela montanha lá pra você acordar seu pai. Vai lá, rapaz. Vai lá, moleque. O Aritana ficou meio assim e falou agora, assim, caralho. Eu queria saber do lore do jogo aqui, o mundo estendido do Aritana. Mundo estendido. O mundo entendido. O multiverso da Aritana. O que aconteceu com o pai da Aritana? Ele bebeu demais? O pai da Aritana, ele saiu pra beber com o Ricardo, que é aqui da equipe do Aritana, e não voltou nunca mais. Por que entrou aquele espírito no pai do Aritana? O que é aquilo? Então, cara, na realidade o Aritana, ele é um índio americano. Ele veio pro Brasil. Ele foi adotado por essa tribo. Entendeu? Minha cabeça tá muito confusa. É difícil mesmo, é difícil, mas o Rafael vai chegar lá. Ó, galera, eu tentei aumentar aqui um pouco a música aqui. Se o som estiver muito alto aí, vocês falam, tá? Se tiver muito disparate com as vozes. Então é o seguinte. Esse jogo aqui não é Mario, tá? Não é Donkey Kong, então você não pode pular na cabeça dos inimigos, senão você toma no cu. Você tem que usar o analógico pra dar umas porradas. Ó. Umas porradas nos bichos. Aritana e a pena da arpia. Mano, eu deveria fazer o stream do meu computador, porque o jogo fica muito mais bonito no meu computador. Ah, sim, só um detalhe, o jogo ele tem várias opções de gráfico, tá? A gente tá aqui jogando na resolução baixa, por questões monetárias. Quem não gostou, favor enviar um notebook novo pro meu endereço, eu passo depois pra vocês. Tô até querendo um aí, eu tenho até o modelo em mãos.
Mas aqui você já vê que tá. Aqui já tá bonito, cara. Já tá bonito aqui, velho. Não, não, tá bonito. Eu gostei muito dessa primeira parte que passa a montanha e o logo atrás em 3D. Achei muito legal. Coisa do meu irmão, ele ia agradecer se ele estivesse aqui, não tivesse bebendo. Então, como eu falei, ó, você também não pode pular na cabeça dos inimigos. Quando você pula na cabeça dos inimigos, você tem que apertar o analógico, né? Isso. Pra dar uma porrada pra baixo, assim, ó. Mas e aí, galera? Tem outro negócio, outro tema aí. Já vou dar uma adiantada no tema, que eu tô vendo que vocês estão tímidos aí. Não sei por que vocês estão tímidos dessa vez. Última vez o Rafael tava falando altas putarias aqui no canal. Agora ele não tá falando mais. Você pegou o secreto? É que eu tô atrasado aqui. Né? Peguei, lógico, eu não sou burro, né, cara? Eu sou um grande profissional de Aritania. Acabei de morrer, só na hora que eu falei eu morri. Morri de novo. É o seguinte. Esqueci que eu ia falar da Aritania. Puta que pariu! Morri 3 vezes. Fala pra gente aí do... O que aconteceu com a Lei, Juanete aí, esses bando de pau no cu aí. Eles não quiseram dar pra vocês o bagulho? Como foi? Não. A Lei Rouanet foi um negócio que foi bacana. A gente conseguiu, a gente até pediu... Nossa, mas você tá morrendo aí de uma forma. A gente conseguiu 140 mil reais de aprovação. Mas algumas coisas a gente não sabia na época. Primeiro, a gente achou que a Lei Rouanet ia só... o cara ia bater do imposto de renda o valor total. E na verdade era tipo 60% do valor. Então significa que se a gente encontrasse alguém pra pôr grana na gente, o cara ia ter que desembolsar 40% do bolso dele. Então isso daí... por exemplo, você pega uns shows aí de cantoras conhecidas, os caras abatem tudo do imposto de renda. Jogo não. O outro problema é que pra você usar o dinheiro da Lei Rouanet, você tá lidando com dinheiro público. Então ele é um dinheiro muito amarrado. Ele é um dinheiro... tudo que você fizer, a cada centavo, você precisa registrar, precisa ter tudo extremamente certo, senão você pode... Tá meio cortando preso. O seu som. E o terceiro é que, como eu pedi no meu nome... Meu som cortou? Cortou um pouco, mas pode falar. Cortou, pode falar. Então, e daí, tipo, como eu fiz no meu nome, significa que meu irmão, ele seria, tipo, contratado. E dele tem que ter férias. Aí, ferrou. Cortou? Cortou. Tá cortando um pouquinho. Tá cortando um tanto, mas tudo bem. Não, então, o terceiro motivo foi o que eu falei, tipo... Meu nome, eu seria tipo um empregado, ia ter que ganhar férias, aí não, né? Pô, tem que pagar férias. Férias, aí não, aí que louco. Aí o cara, aí não acaba a bebedeira do cara nunca. É, isso que eu ia falar, né? Você vai dar férias pro cara que tá bebendo no meio do trabalho. Ah, mano. A gente falou, o que a gente fez foi continuar com recurso próprio. Nessa época entrou o Rafael aí e ele, putz, foi 10, assim, sabia da nossa situação precária. Ou ele trabalhou. Ou, sabe, ele entrou no time justamente pra fazer parte, não tipo, ah, é só um trabalho. Então ele virou o pai da criança junto com a gente. Rafael. Oi. Então. Opa, tudo bem? Eu entrei no Aritana no começo de 2012, né? Eu lembro muito bem eu lembro da gente escutando a reunião da Lei Rouanet. Eu lembro dos projetos, dos projetos bem, bem diferentes de jogo, né? E na realidade, na época foi até um pouco frustrante ver que não tinha dado certo. Parecia tão certo que ia dar certo. Mas teve todos esses poréns aí que o Persis falou, que acabaram, a gente desanimou um pouco. E depois também pra tirar da Rouanet foi, deu mais um trabalhinho. Mas enfim, continuamos firme e forte aí, e o resultado tá aí. Sabe de quem que isso é culpa, né? Ter pedido a Lei Rouanet.
sabe de quem que é culpa isso tudo, né? Do PT, cara. O PT é o culpado. Ai, meu Deus. E outra coisa que aconteceu também, na época a gente discutiu bastante sobre o Kickstarter. E a gente resolveu também não fazer o Kickstarter, porque era outro dinheiro que ia vir, tipo, muita gente pergunta sobre isso, mas era outro dinheiro que ia vir totalmente amarrado, né? Por exemplo, você consegue 10 mil pessoas para colocarem dinheiro em você, significa que você vai ter que dar atenção para 10 mil pessoas enquanto você faz o projeto. E quando você tá numa equipe pequena, isso toma muito tempo. Você perde muito tempo de produção. Então, Tartar, junto com a Lei Rouanet, era um dinheiro tão amarrado e a gente não podia se dar o luxo de perder, tipo, nenhum dia de produção, porque a gente... Nosso jogo antes estava ruim, a gente precisava refazer o jogo, né? Então foi um momento muito tenso do projeto. Viu, o que, que é essa parada? Tem uma parada que eu não descobri aqui que é. Tem uma parada que aparece três mariposas. Como que faz isso aqui? Ah, você é, tipo... tem que descobrir, pô. Ah, eu ia falar, pô. Não, eu não sei. Fala. Pô, tenta juntar as pecinhas aí. Tipo, olha o desenho, acha esse desenho em algum lugar. É, então, mas eu tive dificuldade pra achar o desenho, cara. Eu tive muita dificuldade. Eu só fui descobrir aonde aparecia o desenho no final do jogo. Ah, é? Eu sou muito burro, velho. Não seja tão duro com você. Sei lá, viu? Bom, a galera. Eu vou prestar atenção aqui agora, pra ver se eu consigo achar no vídeo. Então, na realidade, a moral do combo não é você decorar os movimentos e repetir eles sempre. A moral do combo é que você sempre ganha um bônus quando você completa um combo diferente. Então, por exemplo, esse combo aí, esse combo básico que você tá fazendo, que é 3 ataques pra frente, você ganha 5 guaranás. É, conforme o jogo vai passando, você vai ganhando outros combos, por exemplo, ataque pra cima, ataque pra baixo e ataque pra frente. Você ganha uma vida, por exemplo. Então você vai tendo que usar os golpes pra poder passar dos desafios do jogo e vai ganhando os bônus conforme isso. Você vai usar vários combos que, na realidade, não tem a necessidade de você saber exatamente o movimento do combo. A graça é você acertar um combo, por exemplo, esse daí. Esse daí são três... Pula aí e dá 3 ataques pra baixo. Daí você faz o combo do Tamanduá bandeira. Tamanduá. É, então... A pula das droninhas. Tá atrasado. Mas dá pra você fazer combo sem você ter pego o combo? Ele aparece normal? Não. Aí não. Aí cada fase tem, se não me engano, 3 combos diferentes. Você vai encontrando cada combos. Cada mapa tem 3 combos diferentes, né? Cada fase tem um combo. É, isso aí. Cada mapa tem 3 combos diferentes. E daí você vai pegando esses combos e cada combo desse vai te dar um bônus diferente. Ah, entendi. É que eu dava o combo e eu não sabia o que acontecia. Ali debaixo da vida do Aritana aparece o resultado do combo. O Sofus querendo farmar uma vida com esse, mas... Só dá 5 guaranás, cara. E é treta farmar uma vida com isso. Tá vendo? Qual que é a moral, de você qual que é a moral de você trocar instâncias e os bichinhos ficarem tipo uma alminha assim? Porque o poder de agilidade e o ataque. Quando você tá no ataque, você tem a visão do bicho. Então o poder roxo, ele te dá essa visão de aonde atacar. A agilidade, você guarda o bastão, então você não consegue mais enxergar o animal. Entendi. Então a ideia é isso, tipo, ataque e agilidade. Você quer correr? Corre. Mas, meu, você vai perder a visão do inimigo. É, e isso é muito complicado no final do jogo, porque você tem que atacar os inimigos num determinado ângulo. Você não tá vendo porra nenhuma. Só que você quer ser ágil ali pra passar, pra pular mais, e você não consegue. Então, cara, aí na realidade, quando eu terminei o jogo, eu usei muito a instância de ataque, pra poder enxergar onde os inimigos estão. Porque cada inimigo, ele tem uma forma de ataque diferente. Alguns tem que atacar só por baixo, ou então esperar ele virar pra você conseguir ter o ponto fraco do inimigo, entendeu? Às vezes a instância de velocidade não te ajuda, ela acaba te atrapalhando mais, porque você acaba morrendo por não enxergar onde é o ponto fraco do inimigo. Então a ideia é essa das duas instâncias, é você ter que variar pra poder passar
passada venceu o desafio aí, tá acertando o ponto fraco do inimigo. Então, o Rinks acabou de passar a fase bônus. Teria alguma inspiração em, sei lá, Mario Galaxy? Ou foi tipo, vocês tiveram ideia na hora de fazer assim? Ah, deixa eu só. Desgraçado. E aí, pessoal, boa noite. Chegou o Ricardo bêbado aí. Cheguei, abri a cervejinha aqui, tá tudo. Boa noite aí, pessoal. Esse Ricardo aí é outra parte do casal, irmãos do Ike. Não é um casal, são irmãos. Mas eles são os principais idealizadores aí do jogo. Então, o que a gente tava falando antes aí? Nossa, cara, o Ricardo. Eu cortei a pergunta da inspiração da fase bônus. Ela lembra bem Mario Galaxy, né? Mas. Não é Mario mesmo, Galaxy. Não, visualmente ela lembra bem, né? Mas eu acho que a inspiração que a gente teve mais foi aquela fase bônus do Sonic. Que era tipo um mundo redondo e você tinha que passar pelas bolinhas azuis, elas ficavam vermelhas e você não podia voltar nelas. Era tipo um labirinto, a gente tentou fazer um labirinto mesmo. Porque alguma porque coisa com gravidade. Ele pula, ele sabe, tem uma coisa. O Sonic era um labirinto. Você não podia encostar nas bolinhas vermelhas enquanto você corria. Então é o Sonic. Nossa, o Percy tá cortando bastante aqui, Percy. Tá caindo aqui minha internet, tá zoado. Ah! Ó, a gente tava falando aqui que o Aritana é um dos concorrentes aí ao Dark Souls brasileiro. Que ele também ele preza muito por ser bem filho da puta, assim. Nossa senhora, velho. Inclusive teve uma fase, não lembro qual é agora, que bem no comecinho tem uma plataforma pra você subir e voltar por cima, bem no começo da fase, tipo, voltar pelos coqueiros e tal. Quando eu cheguei lá não tinha nada. Maior trabalho pra ir, não tinha porra nenhuma. E checkpoint escondido também. Tem checkpoint aí que vocês não vão achar. Isso veio do Dark Souls, né? É. Cara, essa vida aí que a gente acabou de passar, que é uma vida que depois que você desliza, tem um bichinho nela, cara, eu demorei tanto pra descobrir como pega essa vida batendo no bichinho lá embaixo, cara. Eu fiquei tão feliz quando eu consegui. Você tem que deslizar, segurar pra baixo na instância e dar porrada no bichinho, tá ligado? E daí você já quica pra plataforma da direita. Deixa só eu falar aqui um negócio aqui, ó. Peguei um poder novo aqui que você aperta pra cima, ó. Aí você chama os poderes do pai do Aritana e ele mostra pra você onde que tem. Como que é o nome desse negócio aqui? Que. Muirakita. Muirakita. Você acha os famosos Muirakita? Que é esse negocinho aqui que parece um escaravelho, né? Muirakita é um artefato indígena bem comum na realidade. Ele tem várias utilidades aí. Se você procurar no Wikipedia aí por Muirakita, você vai ver que ele já foi usado de várias formas. Na realidade, eu até queria agradecer o Sofus por ter adicionado ele ter adicionado lá o jogo Aritana no Wikipedia lá, como referência pra Muirakita também. Ah, Muirakita. Esse bagulho secreto aí do ringue da cachoeira eu perdi. Ah, mas é um burro. Olha mesmo. Só. É porque na real eu não caí nos buracos, né, igual você. Não, mas eu tava mostrando, esse poder serve exatamente pra isso, ó. Se você aperta agora aqui, se o pai do Aritana não canta, ó. Se o pai do Aritana cantar, é que tem um Muirakita perto. O pai do Aritana, ele se alimenta estritamente de Muirakitas. Na realidade, quando você aperta pra cima, você liga o modo precisão. Daí você se acalma, sua alma fica em paz e você joga o jogo bem melhor. Eu sempre usei isso. As mandinga, né, cara? Muito mandinga. Bom. Sempre tinha mandinga. Tinha mandinga no Ragnarok Online, que se você não tava pegando carta,
que carta era tipo drop de 0,01%. Se você não tava pegando carta, você tinha que voltar na área inicial e matar uns poring, tá ligado? Aí você matava tipo os bichinhos da área inicial e dava sorte pra você. Tipo, não dava porra nenhuma, né, obviamente. Ó, vocês podiam implementar que quando o cara levantasse o cajado, tocava uma música de spoiler, ela. Computador. Tipo, calma. Tocava We Can Get No Satisfaction. Ou seleciona a pasta de MP3 do computador, né? Daí quando ele levanta, toca uma música randômica da sua pasta. E que ia fazer muito sentido, né? O índio. Tem que ver se o músico é. Até já é departamento do Vitor aí. Falou em som, é com o Vitor. Daí não é mais. Depende da música que você for colocar, cara. Vai ter que depender do estilo musical que você gosta. Bom, um catinguelê, aí realmente vai estragar um pouco mesmo. E o Raça Negra? Vitor, que não sei se falaram, mas Vitor é a voz da Aritana. Já falou, você que não tava. Já falaram, Ricardo, você tava na cara. Viu, mas você falou catinguelê como se fosse um negócio ruim, eu não entendi. O mixed feelings aqui. Não. Catinguelê é muito bom, cara. A Raça Negra, o Surox falou aí também, Raça Negra. Ah, nossa, velho, eu sou muito ruim! Senhor, por que fizeste eu gosto de jogos de videogame? Se não me daste habilidade. Muito depois, então, nossa, cara. Essas daí são vossas. Eu tô sem palavras, é muito ruim, bicho. Mas você sabe que eu sou olha conhecido. Só, cara, ele não para de morrer. Você sabe que eu sou conhecido no mundo dos videogames por ser o pior gamer do Brasil, né? Tipo, é por isso que eu faço sucesso, cara. Ou não faço sucesso. Aí, ó. Pronto, passei. É que vocês estão atrasados aí, vocês estão falando bosta. Eu já tô na última fase, já matei. Nossa, todos os chefões já. Aqui você tá no. Na tá cachoeira ainda. É, acabou de escorregar na cachoeira. Deus me Ju, explica pra gente como funciona a vida do Aritana. Que tem umas folhas ali, tem um coração. Eu não entendi muito bem como. Você é muito burro, que né? Entendeu? Não, o que você entendeu? Cara, ele tem umas folhas. O Persis é bem professor, né? Não, fala o que você entendeu. Fala, seu burro, seu jumento. Fala pra mim o que você entendeu. Eu fiquei meio constrangido agora com a pergunta. Então fala. Agora. Não, fala, só pra saber o que você entendeu, pra saber o que tá bem explicado e o que não tá. É meio game design, sabe? Onde tá a falha. Ah, mas eu posso ser burro então, né, velho? Não, mas isso é tá óbvio. Não, tipo, manda aí. Tem as folhas e tal, e conforme você vai tomando porrada, as folhinhas vão ficando. Tipo, ela fica amarelinha e depois vermelha, não é? Isso. Só que e o coração? O coração é tipo. Cara, eu não entendi. O coração, ele perde primeiro e depois a folha fica de outra cor, é isso? Não, eu acho que se pegar duas pedaços, ele vai aumentar, não é? Nossa senhora, Surokas, que bom! Não, eu vi isso depois, porra. Tem quantas vidas? São 5, né? Então, no máximo. Não, no máximo são 6. Você pode aumentar o número pegando os pedacinhos do coração. Ele tá com duas energias agora. Sim. Tá amarelinha, né? As folhinhas pequenas são suas energias. Começa com 3 e você pode subir até 6. E a grandona, ela não faz parte, ela é diferente. Se você for conseguindo pegar os pedaços das folhas nas fases bônus, você aumenta geral daí. Ah, ficando mais forte. Ó, o Microblast Games perguntou qual vai ser o preço do game e quantas horas o game tem. A gente vai começar com um preço de R$19,90. Reais. E dá o que? Tipo, 8 dólares? Nossa, sim, mas é R$19,90. Olha, com o preço que tá o dólar hoje, deve estar tipo uns 2 dólares. E a gente. O Sofus aí, ele. Ele cortou. É, cortou. Ele sofreu aí umas horas, né? Pelo que ele disse. Depende, por exemplo, o Surox tá caindo, o Surox ele fechou em 5 horas, não, fechou em
3 horas, né, Surox? É, foi mais ou menos 3 horas. Mas é que o Surox é pro player. Eu, por exemplo, nesse naipe que eu tô aqui, é umas 10 horas no mínimo de jogo. É, cara, eu já joguei todas as versões do Aritana e essa versão final eu demorei 5 horas e pouquinho, assim, pra terminar. O Surox realmente é pro player, cara. É, mas eu meio que... Não que eu rushei o jogo, mas eu não fiquei explorando muita coisa também. Ah, sim. Eu fechei com 66% de completo, não peguei várias coisas. O Dragonier... Puta, por que você criou um nick assim, cara? Dragonite, esse aí não é tão ruim. Eu juro que eu pensei que era russo, velho. É Dragonite. Mas enfim... quanto tempo vocês demoraram pra desenvolver o jogo? 3 anos. 3 anos. Uma eternidade. Já perdi a conta. 3 anos. Deram. Acho que. Vai, 2 anos. 2 anos e pouco. A gente arredonda pra cima. Teve uma parte aí desses 3 anos que era. Ainda não era o Aritana, ainda não existia direito, a gente tava meio aprendendo a mexer na Unity, aprendendo a programar, que a gente não sabia. E... Então tem um naco aí de produção que é simplesmente tudo mesmo. É... E tipo assim, agora vocês já estão mestre no Unity já, pelo visto, ou não? Nossa. Não, somos aprendizes ainda. Vocês acham que ainda falta muito ainda pra aprender? É que, cara, é relativo, né? Mestre no Unity. Porque foi igual eu falei pra você agora há pouco. Pra fazer o Aritana, a gente tá mestre em fazer o Aritana. O próximo jogo vai ser... Ninguém sabe o que vai ser, sabe? Vai, é outro desafio. É uma coisa muito nova. Claro que a gente aprendeu muito. A gente já entende muito bem da ferramenta. Mas pra você fazer um jogo, você tem que fazer só, sabe? Aí você vai descobrir aonde você não sabe das coisas, o que, que você tem que estudar, aonde você tem que pesquisar. Por exemplo, som. A gente levou um pau da programação de som. Fala aí, Vitor. Verdade. O Unity, ele tem uma... Posso dizer, ele é muito precário ainda em som, né? Pelo menos é esse que a gente trabalhou. A gente usou a versão 3, aí já tá quase assim. Tem essa também. A gente começou com a Unity 3, só que a gente levou um tempo para produzir e a gente ficou um pouco com receio de atualizar o projeto, tanto financeiramente, né, para você comprar uma nova versão, que saiu a 4, atualmente a 4, e agora vai ser a 5, como também a gente já estava aprendendo, se a gente aumentasse, iam ter várias coisas novas para aprender de novo, ia demorar mais ainda, então a gente ainda está com a Unity antiga, agora a gente precisa se atualizar também com as novas coisas que surgiram já dela também. Tom, a gente teve um problema com reverb. Tom. Teve. Eu queria fazer algumas coisas com som também, mas acabou não dando. O Unity, ele não tem um mixer, né? Quando você tivesse uma mesa de som, né? Esse Unity 3, ele não tem. Então, alguma coisa pra você regular o som, eu tinha que voltar pro programa que eu fiz e exportar lá pra depois. E é mó zona. Sendo que se pegar agora o Unity 5, já tem um mixer ali. O que você faz? Você abaixa ali mesmo, entendeu? Então você vai... Tem volume, né? É, então. É justamente isso. O mixer, ele já vai ajustando o volume. Ah, desculpa. Já vai colocar... Enfim, mais ferramentas. Uma coisa que eu lembrei de 2 anos atrás, eu posso estar falando muita bosta, não sei se foram vocês que falaram, e vocês, tipo, não manjavam tal programar, e vocês queriam fazer uma feature de, tipo, corda balançando, e vocês não sabiam como. Foram vocês que falaram isso da última vez? Foi, e você pode ver que a gente continua sem saber, né? É, então, eu acho que não tem corda no jogo. Ah, tá corda, certo, tem coisas que tem que... É nova geração, meu. Tem que chegar... Eu fiquei meio que decepcionado, assim, tipo, queria corda, cara. Fiquei 2 anos pensando, assim, todos os dias. Mas tem umas paradas que você tem que abandonar mesmo, cara, não tem jeito, né? Não tinha tanta ideia que a gente abandonou. O escudo, cara, o escudo foi minha primeira ideia do Aritana e eles abandonaram. Eu lembro de duas ideias suas, que era o escudo e o... A katana. Não, e o bazuca era muito bom. Coquetel Molotov também.
É, tinha a versão Transformer do Aritana também, que ia ficar no começo da primeira fase, um robô bem grande no fundo, mas a gente teve que tirar também, porque não tinha muito a ver com a temática do jogo. Os robôs indígenas são de madeira, aí não fica muito legal no jogo. Agora um negócio que eu não sei, que eu cheguei atrasado, mas a gente substituiu o Tatooine, né? Você viu? Como assim? Tá no começo do jogo, vocês falaram? Não, passou batido. Olha lá, meu. O cara falou Tatooine lá no começo do jogo, a gente falou, pô... Vamos fazer. Daí o Rafael fez uma nova aldeia lá no começo do jogo, ficou mó bonito. Ah, vocês fizeram baseado em Tatooine? Não. A primeira vez que a gente participou aqui do Vitrine Indie, a tua primeira frase foi: ah, o jogo é em Tatooine. Falando da aldeia antiga. Aí a gente ficou com isso 2 anos na cabeça, martelando, chateados. Aí a gente foi lá, refez tudo. Era pra Tatooine a corda, né? A gente teve que optar por um. É que eu bebia muito naquela época, galera. Hoje eu já tô reformado. Cara, essa parte da canoa, que tem aquele bagulho verde que tem que pegar, é muito filha da puta, porque você tem que esperar o barco passar inteiro, porque você vai tomar porrada ali e você vai ser jogado pra direita, sempre. É muito maldito. Eu tô achando vários segredos do jogo aqui, galera, mostrando pra vocês em primeira mão aí. Aqui você ainda tá apanhando da canoa. É. Agora o Rinks pegou a. Já tô com 7 mapinguaris aqui. Acho que não é isso que eu queria falar. Aí não tá entendendo nada, já deu pra ver. Eu tô com 7 comidas do pai da Aritana aqui. Tô coletando açaí aqui. Olha, cara, mas tá da hora, viu, cara? O jogo tá da hora, tanto que eu não tô nem conseguindo falar muito aqui. Eu tô frenético, cara, aqui no jogo. Se o Rinks tá sofrendo agora, cara, imagina nas últimas fases. Nossa, não imagina, não. Se eu tô sofrendo agora, imagina na Copa. Teve graça, assim. Nossa, tudo cara. Sim, cara, que o microfone tava mutado aqui, por isso que não deu risada. Por isso que você não deu risada, né? Tudo bem. Meu Deus. Tem que perguntar, aonde que vai ser fluído o jogo pra galera? Aonde vai ser o quê? Fluído o jogo. Não, fala direito aí que eu não escutei de novo. Ô, caralho. Fala que nem por homem. Por onde que vai ser distribuído o jogo? Ah, tá. É que você tava falando baixo, o TeamSpeak tava cortando o seu áudio. O Pirate Bay, primeiramente. Isso aí eu já falei que eu já criei o Torrent hoje lá. Já criou o Torrent. Não fala isso que o Pérez vai ter um track. Não fala. O Michael Blast, pelo amor de Deus. Antes de responder a pergunta aí, a colisão do personagem desse game. Uso o Character Controller ou... Eu tô respondendo aqui. Ou Rigid Body. É, a gente já acabou usando o Character Controller. Na verdade, a gente tava aprendendo, não entendia direito. Daí a gente começou pelo Character Controller. Foi indo e ficou de uma forma que depois, pra mudar, tava muito engessado já. E a gente optou por continuar. Mas eu acho que... Se tivesse usado o Rigid Body, a gente conseguia brincar até mais com esse negócio de corda, com o negócio de plataforma móvel. Então, coisas que a gente vai aprendendo assim durante o projeto. Mas com o Character Controller a gente conseguiu, pelo menos dentro do que pisou dentro do jogo, funcionou perfeito assim. E voltando na. O controle é que ele nunca vai atravessar um chão parado. Cortou um pouco também. É. Gente... Achei que fosse o meu internet agora. Não, mas então... acho que foi o seu que cortou, né? Voltando à pergunta, como que vai ser disponibilizado o jogo? Fala aí que o meu microfone tá cortando. Então, cara, primeiramente tá no Greenlight, já faz aí desde o começo do ano passado. É, Greenlight ele é difícil aí. Manda o link aí pra galera voltar. Sim, mandaremos. E pra quem tá lá no Games Foda, já tem o link lá. É, quem não votar é um otário. É, sua mãe deve estar com vergonha de você, se você não votou ainda.
Nem conte pra ela, por favor, não dá essa desgraça pra sua mãe, tipo, falar assim, mãe, não voltei no Aritana ainda, cara. Que ela vai ficar meio magoada, vai ter que fazer terapia vários anos, assim. Então, por favor. Pô, minha mãe fez uma conta no Steam, comprou Counter-Strike e voltou no Aritana. Aí, sua mãe sim é true, cara. Não fala da minha mãe, mano. Bateu palma aqui, velho. Não pode nem falar bem da sua mãe. Não fala da minha mãe, mano. Ô, sua mãe é mó gente boa, né, cara? Que bonito aqui. Sua mãe é mó gente boa. Que gente fina, sua mãe. Cala a boca. Vira essa boca pra falar da minha mãe, seu filho da puta. Bom. Vou pegar uns mapinguari aqui. Cara, você tá na terceira fase ainda? Eu aqui tá atrasadaço, não sei. Eu tô na fase da chuva. Ah, pode crer. Ele tá tentando pegar aquela Muractan que você também ficou. Mano. Não fala. Fala da mãe dele. Você ainda não pegou. Não, mas essa Muractan no começo era sádica, cara. Era escrota de pegar. Agora tá facinho. Filho da puta. Pô, uma curiosidade dessa fase é que dá pra ver que você caiu um zilhão de vezes na água e o Aritana não nada, né? É. Como ele é índio, né? Como que ele não nada, velho? Índio brasileiro, então, cara, nunca vi índio nadar, nunca vi índio nadar. Então, cara, assim. Ele teve que sair rápido da aldeia e ele é só um tupiniquim, um garoto guri. E não teve tempo de aprender a nadar ainda. Ele teve que ir logo pra missão. Não, mas eu quero perguntar um negócio pra você. Você já viu um índio nadando? Na sua vida, ao vivo, assim, já vi um vídeo. Porque as coisas você não pode acreditar na internet, você não pode acreditar em vídeos que você vê por aí. Você tem que ver ao vivo um índio nadando. Aí você pode falar, não, índio nada mesmo. Se você não tem vê... índio careca também. Índio careca não. É, a do índio careca foi engraçada. É, tem índio careca? Nossa, olha os surfos, meu. Esse cara é o cara. Vocês viram? Não. Ele tá aí com você, cara? Não, olha o que ele escreveu ali no chat. Esse então, mas fala aí, lê aí pra gente ficar registrado no vídeo. Ah, lê aí pra mim, por favor, Surox, o que o Sofus falou? Ele fez uma segunda conta no Steam, usou uma key dos bundles de jogo e voltou de novo. Olha só aí. O Humble Bundle, assim. Dá pra todo mundo fazer isso aí, até a Aritana ser banido do Steam. Por fraude. Pô, mas voltando ao acontecimento, eu tinha feito a introdução, e tem uma parte que tá o pajé lá e sua galera em volta pra ele contar do problema. E daí tinha um monte de índio e eu desenhei uns índios carecas lá no meio, assim. Calvos. É, uns índios calvos, assim. Nem me toquei, daí o rapaz me deu uma bronca depois. Falou, não existe índio careca. Mas assim, não existe mesmo, né? O Google me mostrou nenhum índio careca, viu? Cara, o Rick está tentando pegar aquele bagulho ainda. Eu tô, cara, eu vou pegar, velho. Não acredito nisso, cara. Ô, cara, ruxa pra fase lá, pra mostrar a fase da caverna, que tá desesperador te ver jogando, cara. Com todo respeito. Com todo respeito. Nossa. Tá, vou tentar mais uma vez só, hein, galera. Se não der, eu vou passar. Olha lá, o brother ali, o X-Wing 9, falou, vamos lá fraudar os votos. Não é bem fraudar os votos, cara. É, pô, se você fosse ver as estatísticas de votos sim pra votos não, quem vota não é triste, cara, tá ligado? Atrapalha demais o voto não. Não faz ideia de como atrapalha. Então, se você realmente não quer o jogo, não vota, sabe? O voto não, no Greenlight, atrapalha demais, cara. Não faz cara, ideia. Eu queria saber o filho da puta que entra. Que ele vai lá, ele loga na porra da sua conta do Steam, ele vai. Greenlight. Peguei! Jogo. Ah! Peguei! Chupa! Chupa, nintendistas! Seus filhos da puta! Peguei, caralho! Mapinguari! Mas eu acho que o pessoal que vota não, deve ter uma galera que entra, por exemplo, no Steam e vai indo naquela fila, sabe? Vão vindo vários jogos aleatórios e você só vai entrando e clicando sim ou não. E
Tem sem parar, então acho que tem muita gente que... Não é que entrou, se logou e foi no Aritana votar não. Mas o Aritana passou na frente lá na lista, na fila, vai votando vários. Olá, plataforma, não gosto de plataforma. Não falando que ele gosta, ele vai gostar do jogo, vai votar com certeza, mas... Geralmente os votos não são as pessoas que caem meio de paraquedas também. Foi alguém que foi direto lá só pra votar ou não. Viu o jogo, não gostou e foi lá votar não. Pelo menos assim eu acho, né? É, cara, mas ainda assim, da putice, cara. O voto não atrapalha demais. Demais. É. Tá uma tristeza, né? Aê, passou de fase, bicho. Putz, que bom. Eu passei e tô pegando... Tô no mundo espiritual aqui. Que nem o Yu Hakusho. Essa fase bônus, ela é meio azia, cara. Eu sempre fico muito nervoso nela. Ainda mais quando tá nos últimos 30 segundos e eu não achei nada ainda. É tenso, né, cara? É, a última vocês fizeram um bom trabalho ali, porque puta que pariu, hein? Fiquei de perto. Obrigado. Esse você tem que me xingar. É bom que qualquer problema dá pra xingar a pessoa ao vivo, assim, já, né? Foi a única que eu falei, foi a última fase bônus, cara. Eu não consegui nada. Agora. Mapinguaris. Mapinguari é uma coisa engraçada, cara. Eu gosto os votos não com o Microblast Games perguntou. Mas deixa a gente triste. Aí achei! Nintendistas, chupa minha rola! Peguei mais um coração, folha. É, né, o voto não, se você tem o número de votos sim necessário, não importa quantos votos não você tivesse. Tem. Olha, o Aritana. O Aritana é tipo parente do Desmond Drake. Porra, é o chefão agora? Pá, olha, tá no CG. Acho que vocês deviam fazer um Sucos Mapinguari, cara. Ia fazer muito sucesso. Cara, toda vez que a gente posta, toda vez que era postado em algum site o Aritana, o pessoal vinha com a pipoca Aritana. Eu sempre dava muita risada, cara. Grande pipoca Aritana. É boa a pipoca Aritana, que aqui em Sorocaba não tem pipoca Aritana, aqui é Twic. Pô, eu acho que nunca ninguém comeu pipoca Aritana. Fato, não, né? tem um cara no meu Twitter hoje que falou que comeu pipoca Aritana já, cara. Ele falou que na verdade era a comida dele da faculdade, assim, que às vezes ele ficava sem almoçar, aí ele comia uma pipoquinha Aritana. O Sofus perguntou aqui se tem planos pro Aritana 2. Aritana 2, com certeza, com cordas. Agora com cordas. Agora com tem que ser. Não, eu quero ver o trailer assim, tipo, vai estar tipo uma feature assim, e agora com cordas. Senão eu não vou comprar. Muito mais cordas pra você. Aritana 100% e mais cordas. 100% mais cordas. Ó, uma coisa que eu posso falar pra vocês é que esse chefão aqui tá difícil mesmo, cara. Tipo, para de chorar. Pra um primeiro chefão tá foda, cara. Tá da hora, velho, de enfrentar esse bichão aqui. Só meio gay, né? Devorador de homens. Você devora homens, véi. Cara, para com isso, por favor. E o pior é que a gente fez uma tradução pro inglês, não sei se vai soar muito ruim assim, né? Chavão. De repente pra ele tá um negócio muito. Muito ruim mesmo. Não, o Rafael se ofendeu porque ele devora homens. Não, porque. Corre, maluco! Puta! Dá desespero de ver. Cara, eu não sei os ataques dele ainda, velho. Isso que eu fechei, tipo, essa semana Dark Souls, velho. Então, Ricardo falou que tem planos pra Flash no 2, né? Pede. É, a gente
Não tem esse Nintendo que a gente vai fazer o 2, mas várias ideias que a gente teve, assim, se tiver uma continuação, o Arc Flash é um que a gente gostaria muito de ter feito nesse, mas ouvindo uma ideia muito final. Eu acho que encaixa muito legal assim pra trocar de instâncias, ter, por exemplo, o bastão e o arco. Dependendo da instância que você tá com uma arma diferente, coisas desse tipo assim pra brincar, mas precisaria pôr, fazer protótipo, testar pra ver se funciona também, se fica um negócio muito confuso às vezes. Velho! Nossa, essa eu cheguei longe, gente, essa eu cheguei longe. Agora tá com. Tá que pariu, viu? Talvez já tenha o pacote de pipoca aritana aí, ó. Easter egg. Aí procurando aí no game. É, mas achar. É outra coisa. Certeza que deve estar tipo escondido no background atrás de uma árvore assim. Pô, outra curiosidade aí do Mapinguari. Acho que foi a feature. A parte do jogo deu mais trabalho pra gente, foi uma pinguaria, eu diria. O concept dele saiu bem rápido, eu lembro que logo nos primeiros meses de produção a gente já tinha um visual de uma pinguaria. Mas todo o resto dele deu trabalho demais, cara. A parte de 3D deu trabalho, de animação deu trabalho, implementação, assim. Então, ele é inimigo em todas as partes, até na parte de desenvolvimento. Que uma pinguaria é filha da puta mesmo, cara, esse bicho aqui, viu? Cara, eu morgo muito, velho. Eu tô até desistindo de pular na hora que ele corre na minha direção, que eu nem sei como que desvia dessa caceta. Véi, você tem que pular com o cajado verde, velho. Já pulei já, mano. Não sou tão idiota. Mas você demora muito pra pular. Ele às vezes pulando um pouquinho antes, assim, antes dele. Na hora que pôs a mão no chão assim, você já pula. Eu acho que dá o timing. Aí, legal. Consegui! Consegui pela primeira vez! Matou ele? Não. Conseguiu. Ah! Ô! Você que me zicou, caralho! Foi mal. Nossa, mano. Nossa, eu tava bem, cara. Tava indo bem, mano. Ó, Micro Blast Games perguntou como que vocês fazem pra trabalhar ao mesmo tempo. Cara, provavelmente no repositório, né? Ou não, vocês vão usar muito. Nossa, um pesadelo pra gente. Até a gente aprender, até. Putz. Cara, a gente usou muito o tech do Unity. É porque eu realmente, como vocês não sabiam, tipo, programar, beleza. Tipo, programar, pega o livro ali e ensina. Mas, cara, vai versionar, vai começar a fazer versão, velho. É muito mais difícil de você começar a pensar, tipo. Não sei o que vocês usaram, mas, tipo, por exemplo. Eu acho que o Surox tá valorizando a área de trabalho dele aí, hein? Não. Não, é que realmente eu trabalho com isso e tem muito programador que, tipo, realmente no dia a dia o cara não sabe versionar nada, cara. O cara faz bosta. A parte de versionamento, eu trabalhei com SVN, eu trabalho com SVN agora, trabalhei com o Mercurial e a gente tentou os dois pra Aritana, mas é engraçado que a gente sempre se peidava em algum ponto e não dava certo. Então, pra não ficar perdendo tanto tempo com isso, a gente acabou optando por deixar o projeto todo no computador do Ricardo e ia passando por packages da Unity. Mas o matei versionamento... o Papinguari, viu? Só pra avisar vocês aí. Se matou? Parabéns. Eu e o Persis, a gente trabalhava junto, do lado do outro. Então, essa parte de ter o projeto, ficava o projeto concentrado em um lugar e se um precisava, era muito rápido passar pra ele. Mas geralmente o que a gente deixou foi um projeto concentrado em um lugar e as outras pessoas, o Rafael, faziam assets, faziam coisas separadas e iam passando por text. Funcionou bem, assim, né? Um versionamento seria muito melhor, porque às vezes para passar coisas pro Rafael era insano. Mas foi um negócio que infelizmente a gente não conseguiu implementar. Já tava no meio, assim, quando a gente foi começar a ver isso e deu muito certo. Nossa, eu achei bem difícil essa parte de versionamento. E o engraçado é que vocês, como ele falou, vocês começaram logo pelo Mercurial, né? Tipo, vocês começaram pelo Git primeiro. Interessante, eu nunca conheci ninguém que fez isso. Cara, eu tinha alguma experiência. Eu trabalho hoje com o Tortoise, o SVN, e
Eu trabalhava com Mercúrio também. Daí eu tentei implementar os dois no projeto, mas foi meio falha, assim. Até hoje em dia ainda tomo várias broncas de chefe por causa do SVN, que, porra, eu sempre me peido muito pra commit de coisa. Sempre me baralho. Cara, e trabalhar com parte 3D, a asset, é muita coisinha que você tem que estar sempre atento na hora de commit. É legal que Unity aí. Não usar o Tortoise, hein? Cheguei na fase da caverna aqui. Só a Command Live, pelo amor de Deus, galera. E só também que, por trabalhar com package do Unity, faz um backup antes de abrir o package do Rafael, porque as coisas... Nossa, boa. Intriga. Porque o negócio da Unstop não abria mais, eu falei, meu Deus. Que mundo cruel. O Sofus perguntou aqui, não há planos pra consoles? Agora com o Play 4 aí liberando pra todo mundo. Seria muito legal. A gente não chegou a ver, ainda conversar, não, né? Testar. É uma vontade nossa, com certeza. Um negócio muito legal. A gente precisa de um pouco de dinheiro antes, na verdade, com as vendas, porque precisa comprar uma outra versão. Atualizar o Unity, precisa ver negócio de empresa, tem uma parte burocrática aí que não é tão simples. Tem grana nenhuma, Eu cheguei na fase da caverna aqui e o Surox, ele tá fumando muita droga achando que essa porra aqui parece com a Ave Maria, velho. Não tem nada a ver com a Ave Maria. Cara, eu vou Nessa não, é na próxima. Na próxima. Eu achei levemente parecida, assim, é uma... É a segunda fase da caverna. Essa aqui não tem nada a ver. Micro Blast Games falou aí que é sempre um perigo abrir um package. Abri um package meu então, velho. É perigo na certa, cara. Ainda mais quando eu errava a versão do Unity. O cara mandou um Unity. Isso com o Unity 3, ele mandou um pack do Unity 4, assim. E a gente perdeu um dia de trabalho, né? Mas o Ricardo também já destruiu meus projetos. Já. Não, a gente tá aqui, gente, tá tranquilo. Então, tipo, sem o Rafael eu teria levado 6 meses o projeto. Mais ou menos. Mentira, Rafael. A gente tá aqui, você também destruiu. Acho. Na verdade, eu destruí mais o seu do que... Você só quebrou uma vez, né? Essa caveirinha aí que eu acho muito legal. Essa caveirinha é demais, cara. Não faz sentido nenhum. Mas é demais. Tem uns 3 ossos segurando. Voltando ao mundo estendido do Aritana agora e... Os comics books do Aritana. O que são esses bichinhos que tem umas pedrinhas em volta? São, acho que no geral todos os inimigos eles são espíritos da floresta que a gente estava chamando, mas são espíritos, na verdade. O Aritana, espírito da floresta. O Aritana ele é aprendiz de pajé, ele é um dos pupilos do pajé, então ele consegue ver. E o cajado, um punho, ele consegue ver características mais fortes dos espíritos que ninguém consegue ver. Então você vê que quando você guarda o bastão, você não consegue ver. Por ele ser meio aprendiz de pajé, ele já consegue ver que tem alguma coisa lá. Mas com a ajuda do bastão ainda do pajé, que ele pega do pajé, ele consegue ver coisas mais detalhes ainda dos inimigos. Mas no geral eles são espíritos da floresta. Aprendiz do pajé, pra quem não sabe, aqui no Tupi-Guarani, é o coroinha do... O coroinha lá das missas que os caras fazem. E os inimigos, internamente, assim, a gente deu nome pra cada um. Esse das pedras aí, a gente chamava ele de rei, porque as pedras pareciam uma coroa em cima da cabeça dele. Então a gente tinha o rei, o rabanada, o salmão. Não tem sentido nenhum. Ó, peguei pulo duplo agora, hein? Agora sim. E agora é muito Guaraná. Quatch. Esse Microblast aí, o cara tem 2 jogos na Steam, hein? Caramba. Por que ainda ele não veio fazer transmissão com a gente? Fala pra mim. Qual que é o...
Microblast Games. Microblast, fala o nome do jogo dele. E depois eu... Overcast. Overcast? Eu votei sim lá quando ele tava no Greenlight. Eu até votação. E o outro? Qual que é o outro dele? Esse Overcast é bem legal, eu já votei nisso. É Dead Beats e Overcast. Sim, pros dois. Eu acho que tá na lista, viu? Se não me engano, sinceramente, sem zoeira nenhuma, sem apologia, eu acho que ele tá na lista dos que eu ia chamar, assim. Nova fase aqui do Vitrine Indie. Cara, o Rick é muito ruim, tá me dando ódio, né? Jogar essa jogar. Velho, nossa, cara. Dead Beats é irado, hein? É, Dead Beats eu votei também. Legal. Ó, e o Sofus ajudou o cara, mano. Esse Sofus é o cara. Então quer dizer que o Sofus ele ajuda todo mundo. Meu, o Sofus é 10, meu. É. O Sofus é o ajudador agora. Eu tô precisando de dinheiro, de trabalho. Pode me ajudar, tá? E ele entende pra caralho dos jogos brasileiros, assim, tipo, ele tá por dentro de tudo, muito bom. Mano, e essa parte aqui que tem um tronco, como passa? Ah. Assim de graça? Aí eu já. Antes de falar, eu já tinha apertado pra cima. Assim, aham. Não, no streaming vai dar pra ver lá. Beleza. No streaming vai dar pra ver. Agora. É que eu faço? Ah, tô ligado. Eu vi que tinha um lugar aqui. Cara, mas a minha vida mudou ali quando você pega o poder de dar porrada no ar. Isso daí é... É o pulo duplo, claro, né? É o pulo duplo. Ela dá até... Isso que é um negócio... A partir dessa fase da caverna que o jogo começa a tomar uma personalidade bem mais forte, assim, que você pode pegar esses combos no ar. Até as três primeiras fases você ainda tá só com o pra baixo. Mas a gente quis dar um tempo até deixar o cara com os combos no ar, porque esse negócio dos dois analógicos, de pôr pra baixo, até no teclado também, que é o cara se acostumar com o golpe pra baixo, ter certeza que ele já aprendeu o golpe pra baixo, daí a gente libera o pra cima pra começar a pegar esses combos. Eu achei bem, bem legal, porque quando chegou realmente no ar e tal, eu já tava manjando. No começo realmente eu fiquei, demorei um pouco ali pra pegar a manha do controle. Mas na hora que você pega os combos do ar, fica muito legal, cara. Fica muito mais legal. Oh, só um parênteses aqui, uma pergunta pro Microblast. Cara, você é de Florianópolis também? Ou de Santa Catarina? Porque não, porque esse jogo Overcast, eu vi que era de alguém aqui de Floripa, e aí, mas nunca... A gente nunca. Lá na Pigas a gente sempre olhou esse jogo, achou massa pra caralho, mas porra, quem é esse cara? Não encontrava informação muito fácil na internet. É, então. Tá. O grande sul. Microblast, só por via das dúvidas, mas eu acho que você. Se ele mandou pro Games Foda, ele tá na lista. Eu lembro que tem uma galera aí que eu vou chamar nas próximas semanas aí. Que tá na lista do Vitrine Indie. E eu ainda me surpreendo, cara, da galera que tinha que mostrar o jogo pro Rinks com a qualidade do jogo dele. Porque ele não joga nada. Mas aí que eu acho que é aí que é interessante, que eu sou uma pessoa que compraria esse jogo aqui, por exemplo. E jogaria normalmente, não um cara que fecha em 3 horas. Olha, eu tô apanhando do jogo. Eu acho que é pra isso que os jogos são feitos, assim, não pra galera que fecha automático, né? Agora eu não consigo sair daqui. Ah, eu esqueci que eu tinha o golpe pra cima. Meu Deus. Senhora, meu Deus. Eu esqueci que eu tinha o golpe pra cima, cara. Eu sou muito burro, velho. Só levantar o detalhe aí das caveirinhas fazendo tará! Achou o negócio. Nossa, eu não tinha reparado. As caveirinhas estão apontando pra cima, cara. Elas estão te dando a dica ali. É que eu sou muito pro player. Nossa, né? Véio, ele ficou tipo 5 minutos pra sair. Nossa, dá muito tempo aí. Nossa, cara. Mano, eu falo pra vocês, cara. Eu sou. Tipo, ele não saiu no vídeo ainda. Ele não saiu ainda. Peraí, em uma vida tem que fazer isso? Ah, não vou fazer nunca, velho. Tem que ir lá e voltar em uma vida? Mas nem fodendo, mano. Nossa, você morreu.
Esses bichinhos tá... vermelhos são chatos. Eu tava assistindo o Vitor Ninja, o Quaritana antigo, e pô, o Hinks mandava muito mal naquele antigo, eu só fiquei imaginando ele jogando esse. Ah, ele se suicidou, ele ainda caiu do altão lá e rachou. Cara, é muito ruim, cara. Ele vai e te encontra com os espinhos. Ele pula com o roxo ainda também. Tem que pular com o verde. Ah, é que ele é ó, isso daí, é verdade. E pros daltônicos? O Rings é extremamente daltônico, né? Não, eu consigo enxergar porque, tipo, o verde é mais claro. É burrice mesmo. O verde, ele é bem mais claro. O roxo, ele é quase azul, né, aqui pra mim. O verde é uma cor mais clara, mas esse aqui tá aprovado pelos daltônicos. Pelos daltônicos. Daltônicos. O verde ele deixa um rastro também, né? Mas a gente não. Ou muito nisso. Nossa, ele saiu de primeira agora. Tem o quê? Cortou. É, cortou. O cara tá sendo assaltado. Não, a cair um verde. Pode falar de novo, que a gente não viu nada. A galera fica se divertindo aí a custa do Versus, cara. Galera, olha, eu tô indo bem agora, velho. Agora você não pode falar que eu tô indo mal. Vamos ver se você descobre o segredinho. Não, se tinha, eu não descobri não. Eu já passei, ah. Já. É, não, aí, já. Aí começa a ficar legal, cara, quando você começa a ter que bater nos bichos de um ângulo diferente. É nessa parte, né, que entra o primeiro combo. É, esses combos são muito legais. Mas acho que a gente acertou na progressão, né, porque... Ó... E ficou bem legal. Até que você pega isso, você já tá manjando do jogo, então fica bem mais fácil. É. Ó, o Hinks acho que vai tá passando, né? Tá, ele tá lá na frente. Negócio legal que é feito, mas acaba nem dando pra ver direito, né? Que conforme você vai ganhando os novos poderes, o bastão ele vai evoluindo, ele vai ficando diferente. Então, eu ia perguntar isso daí, que realmente acontece isso? É, ele vai... Tanto na aura ela vai ficando mais forte, quanto a gente troca o modelo. É, eu percebi, mas eu fiquei meio em dúvida se tava acontecendo ou não. E o Aritana vai ficando mais fluidão também. Tá todo sujo, machucado. O Dragonite perguntou se vocês tramparam full time durante esses 3 anos, ou se estavam levando alguma coisa de paralelo. Não, foi direto, a gente tava... Teve aí. Quase um ano aí de tudo em cima. Fazia uns trabalhos por fora, antes que a gente fazia, mas coisas diferentes, assim, era mais trabalho de gráfico. A gente guardou uma grana. É. Foi morar com os pais. Nossa! Quem foi morar com os pais? Eu e meu irmão. É, eu trabalhava na Hoplon, aqui em Florianópolis, e quando eu saí foi pra participar do Aritana também. No meio tempo eu fiz bastante freelance, e depois de um ano trabalhando no Aritana, eu entrei pra outro estúdio aqui de Florianópolis, que é a Pigasus, que a gente tá fazendo também um jogo. Eu de projeto, eu só trabalhei no Aritana e dei aula, e tá, e o resto? A de projeto foi um só Aritana. Nossa, cara, eu sou... A galera fala que eu sou ruim, mas isso é um understatement, tá ligado? Eu sou muito ruim, cara, Eu até fico com raiva de mim mesmo, cara. Eu entendo a raiva que vocês sentem, porque... Mas tá se divertindo, cara? Demais, né, mano? Ai, tô nem conseguindo entrevistar vocês.
Vai ser importante. E falar do nível de dificuldade, assim, que foi até o que o Sophos falou, que não é o Aristana que é fodão, tipo, um Kratos da vida. Quando você joga, você se sente fodão, isso é uma coisa legal que o Aristana traz pra quem joga. Deu pra ouvir? Deu. Aí, palmas pra ele, palmas. É, né? É uma coisa que a gente viu com os nossos amigos testando, que quando você passa da fase, você passa, tipo, xingando. Ei, Dwight, filho da puta, desgraçado, tomar no seu cu, passei. É meio assim. É, o Rinks, ele morreu 8 vezes pro mesmo bichinho, velho. Joga pro buraco. Eu tô tentando subir num negócio ali, você não percebeu que tem um negócio ali, ó? Tem um negócio lá em cima, só que se você pula em cima do bichinho, ele tem espinho. Você tem que atacar ele por baixo, não é isso? Isso aí. Não, mas o que desce girando do... Akitite Salagmit, sei lá o nome dele, ele pode por cima também, você não pode ir nas laterais. É o que boa que você tem que pular em cima, velho. Olha isso aí. Senhor Jesus. Por que fizeste isso comigo? Sabe aquele que cai do teto? É. E vira um bichinho? Você pode usar ele como escada. Mas por baixo ou por cima? Por baixo. Não, por cima. Não, por cima também. Por cima. Não, é por cima. Você dá a cajadada nele. A bundada do Mario. E outra coisa legal que a gente trouxe da cultura indígena pro jogo é tipo, na cultura indígena não tem o bem e o mal. Então quando você joga um jogo norte-americano, sempre tem o cara bom e o cara mal. Os inimigos, eles não são nem bons nem maus. Da mesma forma que ele te bate, sem eles você não conseguiria chegar no final da fase, entendeu? Então tem essa dualidade do inimigo na Aritana. O Mapinguari não é mal. Você que entrou no território dele, você que é o folgado da história. Pera aí, o Mapinguari é aquele que tem uma boca na barriga, é isso? É. Ele não é mal. Não. Se ele você não é... que entrou no território Se dele. Se ele não é mal, meu amigo, eu não sei quem é, cara. Deus fez o Mapinguari pra ser mal, cara. Ele criou o Mapinguari com um rasgo na barriga cheio de dente, malandro. Véio, passa a fase pra gente. Tá, desculpa, agora eu vou. Não vou. Tá, agora eu vou passar que eu não sei mais fazer essa parte aqui. Senão, galera, não é masoquismo retrô isso aí. Eu tô acostumado com masoquismo retrô, fico meia hora nos lugares, não tô nem aí. Depois eu peço um lanche de omelete pra. Ah, ó, dava pra ter feito isso aqui, né? Dava pra ter. Nossa, fui muito burro agora. Nossa, mas eu não sei com quantas vidas você tá aí, mas aqui tá na contagem regressiva já pra dar um game over. É, velho, vai dar game over. Vai voltar, você pegou combo, dá uma farmada aí em vida. E cara, quando dá game over, ele formata teu HD, sem perguntar. Então fica ligeiro. Deleta tua pasta de porn, né? Então vocês estão me falando que o Aritana ele não é bom e nem é mal. É isso. O Sophos acabou de falar: o devorador de homens não é mal. Tipo, ele não é mal. Devorador de homens, malandro. É, Percy, ele só te ataca. Ele não é mal, ele só não é vegetariano, né? Ele te ataca porque você entrou no território dele. Tipo, se você não tivesse entrado, ele não te atacaria. Ele só tá defendendo o território dele, como qualquer animal. Se você não tivesse entrado no território dele, ele não te atacaria. Ele ia na sua vila, atacar a sua família pra se alimentar de homens, porque tá com muita fome. É verdade, ia ter que ir buscar, né? Fazer supermercado. O Aritana tá fazendo um favor, na verdade, pro Mapinguarino lá servir a comida, deliciosa comida. No meu caso, ainda tipo uma refeição completa mesmo. É um delivery, praticamente. Galera, então é o seguinte, como eu já morri várias vezes, eu vou passar essa fase bônus aqui. E aí a gente faz um encerramento bonito aqui com vocês, que já tá dando 2 horas aqui, 1 hora e pouco quase aqui. E eu também já tô perdendo mais do que um cachorro no mato. Será que tem como vocês fazerem, a hora que começar essa fase do mundo espiritual, falar não conheci o outro mundo por querer?
Ninguém assistiu Yu Hakusho, que triste. Bosta. Ah, agora que tá passando aqui. Agora que você vai chegar na fase que toca a Maria, você vai parar. Tá, eu vou deixar tocar a Maria então, daí eu vou parar. Game Over vai deletar o canal do Rings. Nossa senhora. Mas tá com quantas vidas aí? Essa caverna B aí, ela é do mal. Eu tô com 4 vidas. Começa no começo da fase ou volta tipo pra primeira da caverna, assim? Como que é? Comprar outra cópia, né? O negócio é mó terrível. Não, você volta pro começo da fase. Da fase que tá. Não é uma anterior nem nada. Você só perde o checkpoint. Ah, tá. As vidas elas são pra você guardar o seu checkpoint. Mas se você der um game over, você volta pro começo com. Da fase. Eu cheguei no último chefe, eu tava com 20 vidas. Daí eu desci pra tipo 12. Ó, até o Unseven entrou aí. Chegou um pouco atrasado aí. Mas entrou, né? O maior trollzinho do Brasil. Pior jogador de Team Fortress do Brasil. É, falando então quem entrou, tá o Barato 18, BH Rodrigues, Boizito 20, Bomb Service, Cruz Verme, Dragonite V, Felipe Fabrício, olha que bonito. Pega aí o bagulho Luke Tane, Microblast Games, Neuzão, Zão, Onopopups, Tanaui, Rodrigo Coelho C2, o Sofus, Thiago WVF, Thiago AM, Unseven, Bichos 3D e o X-Wing 9. Ô, oh, Vixos, pega... tá aí. Olá, o Vini, valeu, bicho. Tá aí. Pega a lista aí que nós vamos sortear um Aritana aí pra galera aí. Ô, oh, é o Unseven. O Unseven é o brother do Rogue Legacy. Isso. É, isso mesmo. Porra, que legal que você tá aqui, velho. Tua arte é foda. Então, isso que eu falei pra vocês, ó. Essa galera tá toda lá no Spin lá que eu falei pra vocês irem lá. Ai, seria tão legal ter um convite. Legal. Não precisa ter convite, cara. Tem que chegar lá e chegar dando tapa na bunda do Ansel. Falar assim, ó, Rinks, tô amando do Rinks aqui. Esse tapa na bunda vem em nome dele. Dá um tapa na bunda do Ansel. O Ansel é... Você olha um japinha assim com um cara meio de babaquinha assim, é o Ansel. É um bigodinho bem de marginal assim, o Ansel. Bem de frentista. O pessoal pega meio pesado, né, gente? Você não viu nada ainda, querido. Hoje vai ter Vita. Não. Quase. Chegou perto. Chegou perto. Por muito pouco. Oh, peraí, você tá jogando a fase da Ave Maria, velho? Eu tô jogando a fase da Ave Maria. Acabou então o streaming. Essa música que vocês estão escutando no fundo, o Surox achou que fosse Ave Maria. Então, tipo, muito bom. Falei que essa parte, o começo da segunda fase é uma desgraça. O Rinks nunca vai conseguir passar. É difícil, eu vou conseguir passar, eu vou mandar essa semana ainda no Facebook o screenshot do final do Aritana, The End. Deixa eu só fazer um negócio aqui rapidinho, pausa. Então beleza, vamos sortear aí. Pega aí pra nós a lista de pessoas aí, Surocão. Mas vamos sortear mesmo ou não? O que vocês acham aí? Vamos sortear. Vocês vão sortear, só que vocês não vão receber agora. Quando lançar, vocês vão receber o jogo. Vai ser lá no Split Play, que a gente vai estar no Split Play. .com, né? Procura no Google lá. Splitplay.com. Essa camiseta que eu fui quando na academia lançar hoje com ela, na tarde, era 2 horas da tarde, isso significa que eu não tomei banho ainda, então o Surok sabe disso. Que eu tô fedendo. Ô Rick, deixa eu falar uma coisinha. Pode falar. A gente se inscreveu pro Big Festival, né? Uhum. E a gente tá. Se a gente entrar, vai sair logo mais a reportagem. A equipe toda vai estar lá no festival. Então se alguém quiser ir lá dar um oi pra gente e tal, vai ser muito legal. Fantástico. Olha, tá de parabéns o jogo de vocês. E a data de lançamento?
A data de lançamento ela tá atrelada ao lançamento do Split Play. Então vai ser no mês que vem, tá? Mas a data mesmo não tá confirmada. Assim que eu tiver a data eu vou colocar no meu no meu Facebook. Tanto é que a key que vocês vão ganhar, a key que vai ser sorteada, ela é do Split Play. Então fica aí a dica, assim que sair, entra no site e... Mas é DRM, né? Copy. DRM free o bagulho, então não tem problema também. É isso, né? Aí. Ó, eu vou mandar lista aqui pro Rinks do pessoal. Eu já peguei aqui já. Ah, já pegou? Já. Então 19. Pô, pera aí. Então, vou dar uma chance de um minuto aí pra quem não se... Pra quem não estiver nessa lista aqui, que eu vou colocar agora aqui. Vou dar uns 3 minutinhos aí enquanto a gente conversa um pouquinho mais no encerramento para o pessoal falar que não está nessa lista aqui, tá? Bom, o que mais que eu tinha para falar para vocês? Fantástico jogo, parabéns. Vocês veem que, tipo, como a gente estava falando aqui desde o começo da transmissão, os caras não sabiam programar, enfrentaram dificuldade, enfrentaram preconceito pra caralho aí. Mas enfrentaram preconceito dos gringos. Por ser índio? Por ser índio. Ah, entendi. Não, eles enfrentaram. A galera xinga mesmo. Galera, internet é uma merda. O Caio entrou aí também. E os caras deram a volta por cima aí, terminaram o jogo deles depois de 3 anos de trabalho aí. Ficou um jogo fantástico. Um jogo muito bom, que vale a pena vocês conferirem aí. É um senso de progressão muito legal. E que vocês continuem aí, galera. Produzir sempre mais aí, mais jogos aí. Como concorda dessa vez. Concorda, 100% mais corda no próximo. E como eu disse da primeira vez do Vitrine, vocês estão de portas abertas aqui. É só voltar a hora que vocês quiserem. Só me falar, vocês sabem que isso aqui é só chegar só, tá bom? Só combinar. Tem que depois fazer um completão de você tentando ir até o final. Pode ser. Esse vai ser gravar o masoquismo retrô. Masoquismo retrô na Pinguari version. Ó, a gente vai fazer assim. Eu vou no caso do Higgs, a gente vai abrir 2 jogos. Eu vou jogar em um e o Higgs em outro. E a gente vai competir, a gente vai correr. Dá pra fazer isso aí, Sorox. Pior que dá mesmo, cara. No seu computador. Dá. Dá pra fazer. Outra coisa que eu queria falar é o pessoal aí, como que é o nome do cara? É o Microblast Games. Me adiciona no Twitter lá, depois @Rinks, me manda uma mensagem, ou então me manda uma mensagem só, mention mesmo, que eu pego os dados aí pra você aparecer aí no programa, que a gente tá procurando outras pessoas. Os jogos do Unseven, eu não sei como que estão aí, Unseven, mas se você já tiver algum aí já meio pronto aí pra entrar nessa próxima onda do Vitrine Índia, aí você já me fala já também depois. E é isso aí. Ninguém mais. Todo mundo tá na lista? Tem alguém que não tá na lista? Tem o Caio aí, ó. Caio que não tá na lista. Sim, ele já tinha mandado pra você. Não, mas você tem que falar pra mim que eu não tava lá no chat, filha da puta. Porra. E quem foi sorteado e não falar nada, perdeu também, né? Perdeu, tem que falar. Tem na lista aí, ó, tô vendo 2 Dwarfs aí, eu acho que pode tirar eles da lista. Eu não quero ganhar esse jogo. É o reroll. Eu já joguei isso, não aguento mais. Mas os Dwarfs são reroll. Se cair ali, é uma chance a mais que tem de ressorteio, entendeu? Beleza. É uma emoção a mais que tem. E então, quem ganhar tem que falar o que no chat pra ganhar o jogo? Tem que falar... Mapinguari. Mapinguari 3 vezes. Oh, fazer o merchan das pipocas ele canta. Tem que gravar, não, pra receber. Vai ganhar de qualquer jeito. O Sofus, qualquer lugar que a gente entrar, vai ganhar o jogo. Mas... Então o Sofus também é reroll. Mas o Sofus é reroll. Pra receber aí o jogo, você tem que gravar um vídeo na sua casa de você na frente do espelho, com a luz apagada, uma vela acesa, falando uma pinguari 3 vezes na frente do espelho. Quem fizer o melhor cosplay de Aritana. Cara, dá pra fazer essa lenda aí, cara, que você vai no espelho meia-noite, na frente do espelho, fala Mapinguari, Mapinguari, Mapinguari. Aí vai aparecer uma pinguari atrás de você e você vai aparecer numa caverna, assim, tocando Ave Maria.
isso que acontece. Caramba, Maria é foda. Pô, ó, no Popop falou que parece também. Hã? O Popop falou que lembra, pô. Mas o Popop precisa puxar saco seu, né? Vai, abre o random.org lá. Não! Que. Não! É, aqui ó. Aí, aqui ó, é aqui assim mais ou menos. Pum. Ah! Não. O Higgs, em vez de ele usar o Mubot, aliás, ou qualquer outra coisa que faça o giveaway no canal, não. Ele gosta de fazer na mão. Mas você. Você tá programando aí. Você implementou essa porra no meu programa. Você implementou essa porra no meu canal. E você não. Você que era pra ser moderador, cara. Que você não aparece aí, véi. O que eu vou fazer, cara? Tá aí, ó. Tá aí. Você viu que dropou 50 frames ainda que apareceu ali embaixo. Ó, então é o seguinte: quantas pessoas? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 pessoas. De 1 a 23, é isso aí, não tem mais chance. 21. Quem que é o 21? 23, é o Onseven. O Onseven ganhou o jogo, ó. Aê, parabéns. O Onseven ganhou o jogo. 23, 22, 21. Dá pra ver aí as duas coisas juntas, né, na tela que eu não tô vendo. Dá pra ver. O Onseven aqui é o 21 aqui, ó. Esse aqui é o 23, 22, 21, tá? Então é isso aí, o Onseven depois, quando lançar o jogo, vocês me passam aqui que o Onseven é fácil achar ele. Show. É fantástico, galera. Muito obrigado, então, por participar aqui do programa, viu? É um prazer ter vocês aqui. E foi nosso. Você. É, não. Obrigado você. Valeu, bicho, sem palavras aí mais uma vez. Não! Cara, esse aqui é o programa mais família do Brasil! Não, você sabe que vocês aqui, todo mundo que vem no meu programa, eu tenho um carinho especial, é o padrinho mesmo. Então podem aparecer aí quando vocês quiserem. E aparecer em Sorocaba aí pra nós tomar umas, quando eu puder, quando eu parar meu regime. Vai ser tipo 2016. Nunca. Mas tudo bem. Muito obrigado então, novamente. Espero que vocês façam muito sucesso aí, vendam rios de jogos. Que vocês não. Nunca sejam atacados pelo Mapinguari. Não, valeu. Valeu você e valeu a galera aí também, aqui. Obrigado hoje, aí, hoje, pessoal, hoje deu bastante gente. Você viu que no primeiro Aritana, se não me engano, deu umas 14 pessoas. Hoje deu um pico, deu uns 35. 40. Uns 40 por aí, deu, acho que deu. Eu tava olhando aqui, deu, acho que tem uns 40 alguma hora aí. Quase. Parabéns, 500. Tá. Quase o PS Vita. Foi quase o PS Vita. Então tá bom. Então, galera, isso aqui vai estar no YouTube depois. Se espalhe pros seus amigos. Fé em Deus. Conta pra todo mundo o Aritana aí. Se você tiver um jogo que você acha que é muito da hora mesmo, você manda pra mim. Manda pra mim. Tipo, nossa, Dark Souls é muito da hora, vou mandar pro Rinks uma cópia do Dark Souls. Mandar pro Rinks uma cópia de Mega Man 3. Toma, Rinks. Comprei um monte de jogo. Tá bom, galera. Muito obrigado mesmo. Um abraço pra vocês. Estou encerrando a transmissão. Fé em Deus. Valeu, falou. Valeu, um abraço aí, galera.